cola em vez de bolsa, modeladores de cabelo e spray de cabelo. Confira nosso novo vídeo para ver divertidos truques e pegadinhas engraçadas usando Coca-Cola. Vou a uma festa e quero me destacar, mas nada é suficiente. Eu gosto desses brilhos. Eu quero um pouco no meu rosto. Mas não tenho cola especial. O que devo fazer? Ah, aqui está uma coisa que posso usar. Coca-Cola pegajosa. Coloque Coca-Cola sobre seus olhos. E coloque glitter na sua pele. Está ficando impressionante. Além disso, você pode usar Coca-Cola em vez de gel de sobrancelha. Agora você está pronta para a festa. Ah, não! Estamos atrasadas para a festa. Vamos correr. Ah, não! Não podemos usar camisas idênticas. Precisamos trocar. Caramba! Agora estamos em saias idênticas. Mude novamente. O que agora? Bolsas idênticas? Isso está ficando bobo. Vou fazer uma bolsa que com certeza ninguém mais tem. Abra uma lata de Coca-Cola vazia e limpa. Cole EVA vermelho. Apare o excesso. Prenda um pedaço de EVA no fecho da bolsa. E cole as costuras laterais. Decore as costuras com fita vermelha. Prenda uma corrente como alça. Veja essa bolsa exclusiva da Coca. Uau! É incrível! E tão única! Agora vamos nos divertir. Eu vi esse experimento de slime. Despeje cola na Coca-Cola. Espere seu amigo ver. E misture tudo. Abra a garrafa. Voa lá! Aqui está o seu slime preto. Você pode tentar também. Meu amigo está feliz em copiar meu experimento. Adicione cola, agite e abra. Então acho que vou lá. Opa! Eu peguei você, amigo. Eu fiz meu slime de Coca-Cola mais cedo. Era uma terça-feira normal. Eu estava com batatas fritas e Coca-Cola na cama. Até que meu namorado me mandou uma mensagem. Vejo você em 15 minutos. Ah, não! Eu preciso me arrumar. Minha maquiagem está pronta, mas estou sem spray de cabelo. Vou colocar um bico de spray na garrafa e borrifar no meu cabelo. Isso é muito melhor do que spray de cabelo normal. Até cheira bem. Até o cheiro é fantástico. Também não tenho rolinhos. Mas eu tenho um monte de latas de refrigerante. Elas finalmente serão úteis. Vou enrolar meu cabelo em volta das latas como se fossem bobs. Então eu vou esperar. Agora meu cabelo está bem fofo. Eu estou pronta para o encontro. Oi, amor. Ih, querida. Tem algo no seu cabelo. Isso é uma lata de coca? Na verdade, eu também amo coca. Isso deve ser o destino. Devemos ficar juntos para sempre. Case comigo. Posso usar meu saboroso batom de Coca-Cola enquanto espero minha amiga. Retire o batom do tubo e coloque no micro-ondas. Coloque uma pequena garrafa decorativa de Coca-Cola no tubo. Adicione o sabor da Coca ao batom. Coloque o batom de volta no tubo e espere que endureça. Decore o tubo com fita vermelha brilhante. E uma etiqueta impressa da Coca-Cola. E aqui está minha amiga. Quer um pouco de mentos? Sim, claro! Ai, Deus!
Os lábios de Mentos e da Coca-Cola estão tendo uma reação química. Da próxima vez eu vou ser mais esperta. Quer um pouco de Mentos? Não, lembro que estou com batom. Você deveria experimentar meu batom de coca. Que bagunça! Ei, amor, você está planejando limpar? Eu sei o que lhe dará força e energia. Pegue isso. Vou misturar Coca-Cola e café. Essa é uma bebida energética forte. Levante, amor. Ufa! O aumento de energia funcionou. Agora eu quadripliquei a energia. Vou limpar a casa inteira, não apenas o sofá. E também vou limpar minha namorada do sofá. Feliz aniversário! Aqui estão seus presentes. E aqui estão as suas bebidas. O quê? Uma garrafa de Coca-Cola para todos? Estávamos esperando pizza. Isso não é apenas Coca-Cola. É um delicioso doce refrigerante de gelatina para a sobremesa. Dissolva gelatina em Coca-Cola. Homogeneize. Coloque a mistura de volta na garrafa. E coloque na geladeira. Depois que a gelatina endurecer, abra o frasco. E pegue a gelatina de Coca-Cola. Anexe um rótulo e coloque a tampa da garrafa em cima. Vamos fatiar um pouco de coca para todos. Aproveite! Não é delicioso? Essa é minha receita mais icônica! Sim, super deliciosa! Essa é a melhor festa de todas! Essa sobremesa é meio estranha! Acho melhor irmos! Tchau! Isso é esquisito! Por que eles não gostaram do meu refrigerante de gelatina? Bebeu minha Coca-Cola de novo. Christy, foi você? Você com certeza ama Coca-Cola. Tudo bem. Eu vou deixar você relaxar. Coloque Coca-Cola em muita gelatina. Mexe e deixe descansar. Despeje a gelatina em uma banheira. Christy vai tomar um banho. Espera um segundo. Eu preciso verificar uma coisa. Ótimo! A gelatina endureceu! O banho de Coca-Cola está pronto! Entre, Christy! Seu super relaxante banho está esperando por você! O que é isso? O banho cheira a Coca-Cola! Eu não vou mergulhar nessa gelatina! Mas podemos trollar com Ben! Ben! Ajude! Ben já estava esperando atrás da porta! Ele preparou uma gelatina gigante de Mentos para combinar com a gelatina de Coca-Cola! Cubra a gelatina embebida em leite. Derreta no micro-ondas. Adicione corante rosa. Despeje em um molde redondo e deixe esfriar. Retire a bala grande. Use uma colher aquecida para alisar. Boa viagem! Então, Ben, você gosta do seu banho? Não é refrescante? E agora vamos adicionar a gelatina de Mentos à gelatina de Coca-Cola. Christy, olha! Tem muita espuma! Ben é como um garoto grande que adora gelatina. Essa pegadinha falhou. Acho que vou deixá-lo em paz com esse banho de gelatina gigante. Você gostou de nossas pegadinhas e truques com Coca-Cola? Então comente abaixo e diga-nos qual você experimentará em casa. Enrolar o cabelo? Fazer uma bolsa?
tomar refrigerante de gelatina ou domar as sobrancelhas. E não se esqueça de curtir esse vídeo, assine o nosso canal e clique na campainha para não perder nenhuma nova ideia de Coca-Cola do Trum Trum.